Inicialmente, os penalistas tratavam dessa matéria, como Nelson Hungria, por exemplo, e nos processos disciplinares se aplicavam determinados princípios, como o da retroatividade da lei mais benéfica, embora de modo muito fragmentado, porque o processo disciplinar é um subsistema do direito administrativo sancionador, e não há realmente estudos empíricos que demonstrem ainda do ponto de vista estatístico, qual é realmente a densidade dessas garantias que passaram a ser estendidas do campo penal por simetria para os processos disciplinares. A primeira obra monográfica no Brasil, com a designação teórica Direito Administrativo Sancionador, foi da nossa autoria, em 2000. E também a primeira cátedra no Brasil com a designação Princípios de Direito Administrativo Sancionador, denotando já uma evolução para a autonomia científica dessa matéria no Brasil, foi fundada em 2004 nos cursos de mestrado e doutorado da Federal do Rio Grande do Sul, por nós, quando lecionávamos naquela universidade, denotando também uma evolução para a autonomia científica. Hoje em dia já existem várias cátedras em universidades brasileiras com essa disciplina.